Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e eu estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! O Iceberg de Gema Please. É lá do Daishinkawa, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações. E bora ver essa parada aí do Iceberg do Gema Please e sinceramente eu tô meio confuso. Como assim Iceberg de Gema Please, né? Eu não lembro quem foi que me pediu isso aqui, eu acho que foi um membro ou alguém na live. Mas, de qualquer forma, eu estarei vendo esse vídeo aqui, porque eu também achei o tema bem interessante. Já tem um tempo que eu não trago algum vídeo aqui do Gema Please, mas, de qualquer forma, ver um iceberg sobre ele é, no mínimo, inusitado. Então, só bora ver aqui naquele vídeo de esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza! Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui, pegue beijo à vontade, continue me dando visualizações e aproveita e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. Mother, pode só me explicar o porquê eu tô assistindo isso? Gema, please. This work is a simple iceberg, but it will serve as information gathering. Não, peraí, deixa eu ver se eu entendi. É meu primeiro ano aqui e você me pede pra ir atrás logo desse cara. IP will help you in this service. Remember our deal. Tá certo. Iniciar relatório. O iceberg do Gema Please. What the fuck, mano? O que tá acontecendo? Superfície. A superfície. Rapaz. O canal Gema Please não é nada mais do que uma de várias tentativas do Vitor de estourar na internet. Tanto que se vocês pararem pra perceber, os primeiros vídeos do canal são meio aleatórios. O Vitor usava esse canal pra ele guardar edits zoadas de gameplays que ele fazia. Só que depois ele deu continuidade pra esse canal com um vídeo detonado de Super Mario World em 2 minutos. E meus amigos, com certeza esse aqui é um dos vídeos já criados. Porém, ele ainda tem o seu charme e é ele que marca a história do canal. Um Gema Please mais tímido e que ainda não tinha experiência na plataforma. Deixando claro que esse canal já existia há muito tempo. Ele só foi reativado pelo Gema Please. Deus olhou pro menino e disse: filho, confia. Enfim. Eu, hein? Mineirinho. Eu acho que geral sabe o que é o jogo do Mineirinho, né? Caraca, então, a voz dele. O game do Mineirinho ser um lixo que fez o canal Gema Please aparecer. Mano. Com o Gema Review do game do Mineirinho, outro de venda. Cara, a voz dele de moleque ainda, mano. De garoto aí, sei lá, de 14 anos, talvez, não sei. Caraca, bicho. Nossa, diferentaço do que eu ouço da voz dele hoje. Burro! Esse foi o primeiro grande sucesso do canal. Caraca, mano. Eu usei o bug maravilhoso de trepar com as árvores e fui trepando até o topo. Se fuder, seu otário. Não quero perder tempo com bosta de porra nenhuma. Esse daí eu vi esse vídeo. Foi só sucesso, eu acho. Wata? O Jogando Foda-se é um canal que o nome já é autoexplicativo. Jogando e foda-se. Esse canal surgiu em março de 2021 e acabou entrando pras graças do público, pois unia 3 amigos falando merda enquanto jogam, dando uma vibe meio férias ou então momentos onde a vida era mais simples, onde você só sentava, jogava e ofendia 80 mil minorias. Porra, a estátua, foda-se! O cara não empurrava uma caixa.
Só que o que ninguém esperava era que a fanbase desse canal iria crescer a níveis absurdos, família. O Jogando Foda-se tem servers dedicados, cultistas da vaca medonha, que é o mascote do canal, canais que focam exclusivamente em registrar os momentos mais épicos do Jogando Foda-se. É papo de ter live especial refazendo a timeline inteira desse canal. A comunidade é tão unida que os inscritos se reconhecem nos comentários, transformando tudo em meio que um foda-se hub, um fórum de amigos que curtem o canal e que às vezes conversam entre si. Boa parte desses inscritos vieram por conta do Gema Plays, que sempre anunciava a criação desse novo canal pro povão. Porém, com as conversas e o clima mais foda-se do canal, membros como o Carteiro Cósmico e o Biff ganharam um brilho imenso e também uma base consistente de fãs. E falando dos membros do canal, eu tenho que avisar que a formação do Jogando Foda-se já passou por várias mudanças. E no caso do Gema Plays, ele já saiu do canal uma vez por conta da vida dele estar muito cheia. Só que isso não impediu dele ser substituído por Túlio Zinga. Até hoje eu fico imaginando se as pessoas realmente acham que esse é o Vitor. Super Chicken Jumper. Super Chicken Jumper foi o primeiro grande game do Vitor sozinho. O game tá disponível tanto pra mobile... Não, peraí, agora que eu me liguei, não é o Vitor. Eu pensei que era outro garoto. Eu pensei que era ele, né, falando com essa voz aí. Que é esse cara que tá falando? É o... Ué? Entendi. É, desculpa, eu sou um cara muito, muito, muito desligado. Foi mal. E ele é difícil pacas. Fora esse, o Vitor tem outro jogo dentro de uma coletânea chamada Spook Station. Essa coletânea também tá disponível pra computador. Só que não foi só o Vitor que fez. Esses dois jogos foram os únicos lançados oficialmente. Porque de games feitos somente pra zoar alguém ou somente pra ser vídeo, a gente tem mais do que 10 jogos fácil. Gema Real. O quadro que precedeu as análises longas do canal. Então, peraí, é o Dashinkal e mais alguém que tá apresentando com ele, né, pelo visto, né? Os documentários gigantes sobre o jogo do BBB. Tudo isso começou... Eu chamei o cara de garoto de 15 anos, né? Caralho. Sou aqui com o Gema Review. E o primeiro jogo que o cara pega pra fazer review é o jogo da Arca de Noé. O Gema Review é o quadro mais importante do canal. Pra vocês terem uma ideia, foi desse quadro que saiu o vídeo do Mineirinho, que ganhou a loteria do YouTube e chamou a atenção de muita gente pro nome Gema Plays. E também chamou muita atenção pro Mineirinho e pro criador do jogo, já que o cara foi pra Globo fazer a entrevista com o Thiago Leifert. Por decisão do próprio Vitor, ele não escreve mais Gema Review nos títulos. Porém, os vídeos de Dark Souls e de Metamorfose S, por exemplo, ainda são considerados Gema Reviews, com um orçamento muito maior do que era antigamente. Uma curiosidade é que o vídeo... Como é que eu falo isso? Kaiba ofende a mãe de Yugi. Na verdade, é um trecho da Gema Review do jogo do... Só que o Vitor deve ter ficado tão hypado com a emoção do trecho que ele postou isso 2 dias antes de postar o vídeo do Gugu. Vixe. É, amigos, o começo do canal era bem... Gugu. O primo do Gema Plays. Deixando bem claro que é um primo distante. Esse primo dele é estranhamente famoso. Famoso no nível de ter matérias sobre ele escritas e publicadas em sites. Ele ficou famoso por conta dos mods que ele fazia para os games da série GTA, sendo o provável mais famoso GTA São Paulo, uma modificação do GTA 3. Meu pai me disse que era um jogo feito pelo meu primo. Meu pai com certeza não saberia que GTA não foi feito pelo meu primo. Yugi Lixo é a persona musical de Gema Plays, que surgiu no canal em janeiro de 2017 com o EP Garotão. Só que a história do Yugi Lixo não começou nesse ponto. Gema Plays, na verdade, já produz músicas desde 2009, pela alcunha de MC CV. Essas músicas iniciais do Gema Plays eram mais viradas pro shitpost. Era uma parada mais pra tirar uma risada dos amigos que iriam escutar na época. O álbum Garotão é a nata da música shitpost experimental brasileira. Se fosse pra se basear em outras personalidades, eu diria que isso fica entre a Drain Gang e o Pink Guy. Após Garotão, Yugi Lixo fez outros estilos de música, algo totalmente diferente e focado no Gema Plays como pessoa e em seus conflitos internos. Foi nessa época que nasceu Polaroid. Achei um porta-retrato cheio de foto guardado no fundo do meu armário e resolvi abrir. Polaroid manchado da gente junto, abraçado, sentado na cama, vendo o sol subir.
Fora em Yugi Lixo e MCBV, o Vitor já produziu músicas pela alcunha de Yuli, onde ele apresentava uma personalidade mais emotiva e sentimental. Bem diferente da personalidade marrenta e de trapstar que o Yugi Lixo carrega, é que nem que igual aquela imagem do Eminem. O MCBV faz você rir, o Yugi Lixo faz você pensar, e o Yuli te faz chorar. Vixe, carai. Curiosidade, os três são a mesma pessoa. Se você não tivesse falado, eu não teria percebido, cara. Meu Deus, eu sou muito desligado. Ai, que safadeza. Águas rasas. Pocket Play. O Jogadas de Bolso é um dos canais mais clássicos do Gema Plays. Nesse canal, ele e o TucciGN, que é mais conhecido como Arthur, sentavam em um sofá e jogavam juntos. E vocês devem estar pensando que, ah, então é tipo jogando foda-se, não é? E eu respondo que vocês estão redondamente enganados, meus amigos. Esses dois sentavam em um sofá minúsculo, apertado e duro. Sinistro, e desse mano. Jeito, eles gravavam para o canal. Esse canal ficou parado por bastante tempo, pois o Gema Plays tinha um canal em ascensão e o Arthur também tinha suas obrigações na época. Futuramente, esse cara veio a se tornar professor. Para a alegria da fanbase que se criou em volta do Pocket Plays, o canal finalmente voltou à ativa. Essa nova fase do Pocket Plays é uma fase mais madura, porém que ainda tem humor e um clima bem agradável. Foco no Arthur, que é uma das pessoas mais gente finas da internet. Esse malucão viciado em jogos de luta, é um speedrunner, professor, e só olhando por cima você já vê que ele é uma pessoa do bem. Arthur Nogueira, você merece o mundo. Bravo. Gema Plis se colocando em coisas, ele é maneiro, mano. Vitor Gema Plis tem um estranho fetiche de se enfiar em locais que ele não estaria normalmente, como por exemplo em jogos. Ele já se enfiou no Mugen, um game de luta com foco em criar personagens. Então, o Gema tá lá e ele mesmo se fez. E até mesmo no Friday Night Funk, um remix de uma própria música dele, chamada Da Vinci Code. E com maneiro, sprites maneiro, dentro maneiro. Dele no jogo. Ambos feitos com um chroma key cagado. A última inserção que ele fez dele mesmo foi em filmes. Pô, esse aí foi por maneiro. Exemplo, Homem-Aranha e Pulp Fiction. Esse é maneiro. Esse menino é meu. Aonde foi que ele nasceu? Debaixo da chaguinha. O que, que ele merece? Porque... Ei, esse eu acho maneiro, esse vídeo aí eu vi. Adoro. Desenho de Gema Plis. Eu acho que eu vi um vídeo também. Gema Plis também tem história na arte do desenho, criando várias peças icônicas desde a sua época de otaku raiz. Maneiro. Bem no comecinho, o Vitor não era experiente. Boa parte dos seus desenhos digitais eram feitos no Paint XP, e os desenhos à mão eram copiados ou então traçados. Só que com o passar dos anos, ele foi aprendendo os fundamentos da arte, fora que treinava seus desenhos todo dia, praticamente. Legal. E assim, o Vitor foi evoluindo e foi conhecendo outros artistas no processo. O cara não nasceu bom, mas isso não impediu ele de desenhar. Se bem que teve uma época que ele quebrou o dedo batendo na parede. Aí eu acho que deve ter ficado bem difícil de desenhar. O Vitor também tem experiência criando pixel arts por conta da criação de jogos e desenha a maioria das thumbnails do seu canal. Maneiro. Isso é maneiro. É aquela parada, né, cara? Assim, eu também eu tenho meio que um histórico com desenho também. Eu já ganhei dinheiro com isso na escola, mas eu comecei desse jeito também. Ninguém começa com talento de desenho, tá ligado? Meu filho, por exemplo, ele tem 4 anos. Ele mal sabe fazer um círculo ainda, tá ligado? Ele só rabisca, só sabe rabiscar. Filho, faz um círculo aí, rabisca. Enfim, eu tô ensinando pra ele, tá ligado? Não é todo mundo que nasce com um dom de desenhar, tá ligado? Eu acho que, no meu caso, eu fui aprendendo com a prática, igual ele. Ele foi praticando. Primeiro eu comecei igual a ele também, colocando por cima, a folha por cima do desenho que eu queria desenhar e tal. Aí só pintava depois, do meu jeito. Aí depois eu fui botar do lado, aí copiava, tentava olhar e do lado aqui enquanto eu tava desenhando e tal. Enfim. Foi assim que eu fui aprendendo e até chegar à fase de desenhar rosto de pessoas, tá ligado? E ganhar dinheiro com isso na escola na época. É mó da hora, mano. Thumbnails descartadas. Na época do vídeo sobre Mineirinho, o mesmo que eu já citei aqui, o Gema fez uma caralhada de thumb que foi descartada pra esse vídeo. É só isso mesmo. Tá. Jogos incompletos. Muitos devem olhar pra esse malandro programando 80 jogos por minuto e pensar que tamanho conhecimento já nasceu com ele. O homem com 16 anos já ajudava o Toby Fox a criar Undertale. Porém, não é bem assim. Toda boa história tem um começo, e a de Vitor como programador não é diferente. Os primeiros jogos do Vitor eram mais testes e brincadeiras usando as ferramentas do Game Maker, algo bem simples e que não usava linhas de código. Quando o cara começou realmente a programar, a criança chorou e a mãe não viu. Realmente. De jogos
Jogos Inacabados, temos Fish Fodão, Pinto Shooter, um Jorge do Spawn feito em cima de um Jorge do Mario, um jogo mais fofinho de um garoto que consegue pegar tudo do cenário, detalhe pra essa cabeça de Kamen Rider Black que tá aqui do nada, e também muitos, mas muitos fangames de Castlevania, que não foi citado ainda no vídeo, mas que é a franquia de jogos favorita do Vitor, e ele carrega várias histórias de fóruns antigos da franquia, e também de aprender muito do que ele sabe de programação por conta de um programador chamado Leonardo Pedroso, um cara extremamente importante para a vida do Gema Please, e praticamente, se você gosta dos jogos desse cara, agradeça ao Leonardo Pedroso. Depois que o Vitor aprendeu um pouco mais de programação, ele trabalhou em um jogo meio Dungeon Crawler, em um jogo clicker chamado Feng Shui Simulator, mas um joguinho que ainda merece mais destaque nesse vídeo. Caraca, maneirinho, mano. Jogo para assustar. Além do feitiço de se enfiar em coisas, o Gema também tem um feitiço de ser um péssimo amigo, muito travesso. Existem dois vídeos no canal dele sobre a produção de um jogo com o único intuito de assustar um amigo dele, o Tiba. Nas duas vezes deram certo. Ai, puta! Existe um terceiro vídeo sobre um game que não era pra assustar um amigo, e sim um chat inteiro de uma live. Onde estranhamente ele consegue, a ponto dos amigos dele mandarem mensagem pra ele pra saber se ele tá bem. Oxi. Águas médias. Jogo do coelho. Eu deixei pra falar desse game separadamente, pois ele é um dos projetos inacabados mais bem feitos do Gema Please. Inicialmente, em seu protótipo, era pra ser um game que esse coelho que a gente vê na tela conseguia separar sua cabeça do corpo. E com base nessa mecânica, ele resolvia os puzzles do cenário. A história era que Deus tinha resetado o planeta e todo mundo tinha virado meio que animal, sem cerimônia. Era isso. Esse jogo passou por vários ajustes e foi bem na época em que o Gema tava estudando os códigos do Léo Pedroso. Então o jogo acabou saindo disso e virou isso daqui, mostrando a evolução que o Gema teve em alguns anos. O jogo tinha um gráfico bonito, os personagens tinham interações, alguns NPCs tinham até um background do que aconteceu com eles durante a transição do mundo. E fora isso, o cenário também contava a história. Dá pra ver Saturno lá atrás no background e mesmo sendo só um detalhe, aquilo poderia ser usado na história. Será que a Terra talvez tenha ficado mais próxima de Saturno por conta do reset? E a resposta é que... eu não sei. E provavelmente ninguém vai saber. Infelizmente, esse jogo foi descontinuado. Poxa, caraca, achei um potencial, hein? Interessante isso aí, mano. Assim, eu sou um cara, como eu já falei, que eu consigo me divertir tanto com o jogo, tipo, o último que eu comprei agora, que foi do God of War 4, né? Eu comprei lá na Steam, eu vi que tava na promoção e comprei. Eu gosto de me divertir com esse tipo de jogo mais realista, assim, com personagem mais, né, que você vê ali, porra, formato maneiro pra caraca e tal. Mas também esse tipo de jogo, tanto que eu tenho um dos jogos que apareceu aqui, o nome do... Eu só não vou saber pronunciar o nome do jogo. Eu sei que é Isaac alguma coisa, Isaac Biden, uma parada assim, tá ligado? E é um joguinho assim que quem olha parece ser um joguinho bobo, mas é um tipo de jogo que você se vicia. Você começa a jogar e você vai jogando outras vezes, porque é um jogo muito interessante, embora seja aquele tipo de jogo que você aperta a seta pra ir pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro lado, e é isso, e você aperta um outro botão pra ele mandar o ataque, e é isso, mas é um tipo de jogo que me diverte pra caramba. E esse daí seria um tipo de jogo que, se ele terminasse e eu tivesse conhecimento, eu ia querer baixar pra poder jogar, porque é um tipo de jogo que eu percebi que ia me divertir pra caraca. É muito interessante essa premissa, cara, interessante, na moral. No vídeo, me transformei num personagem 2D, ficou incrível. Onde o Gema cria um personagem no Mugi, que é ele mesmo, a gente descobre que o Vito já tinha tentado fazer personagens pra Mugi há muitos anos atrás. Porém, alguns deles estavam perdidos. Isso ele mesmo diz no início do vídeo. Só que mais pro final do vídeo, o Gema acaba encontrando alguns por um HD externo que ele tinha guardado. Caraca. Não todos, mas alguns. E ele mostra no vídeo, sendo o prisioneiro do Metal Slug, o nome tá assim mesmo, eu não falei errado. Uma múmia do Metal Slug também, o Excited Bike, e era só o Excited Bike, sem ataques. É só isso. Tem também o Iori do King of Fighters, porém com a cabeça do Pyramid Head do Silent Hill. Isso é definitivamente uma das coisas mais aleatórias que eu já vi. Só não é mais aleatório que o Gema Please gravando um vídeo com o Rafinha Bastos, mas enfim. Tinha também o Genya do Castlevania, e ele era todo aleatório. Desde a aparição dele na tela, que ele vinha de carro, ou quando ele pulava, que ele se agarrava num pássaro. E é isso. Todos esses personagens só provam uma coisa: o Vitor é um moleque meio transtornado.
Ai, cara. Eu tô citando ele mais uma vez, pois tem muita pérola relacionada a esse pedaço adormecido do Vitor. A maioria das primeiras músicas do MCVV foram perdidas, e com razão. Talvez a polícia tenha confiscado, mas em compensação, o álbum Pintocóptero ainda existe no canal. Pintocóptero. Ai, minha quinta série atacou agora. Do Jung Lixo, é lá que encontramos as pérolas. Ai, Falou da Mãe, Bike, no caso a primeira versão, e também a maravilhosa Bunda. Esse era o nível do MCVV. Isso explica músicas como Tua Mãe Me Ligou e Otaku, que o Vitor lançou já tendo mudado o nome para Jung Lixo. Nessa época ainda existiam resquícios do MCVV, existindo lá no fundo da alma. É, meus amigos, é bem difícil esquecer o passado. O MCVV não tá mais abaixo nesse iceberg, pois o MCVV recebeu um revival com dois álbuns. E o pior é que os dois são bons. Esse revival do MCVV conta com a participação do Boff, Jean Cheiroso e também produtores como Lauzeira e Django. Interessante. Música dos vídeos antigos. Na edição de vídeo é bem comum que os editores recomecem a música caso eles queiram que a música se prolongue pro vídeo inteiro. Mas do jeito que ele fazia, a música durava pra sempre, porque o Vitor não deixava ela continuar. Até hoje ninguém sabe o porquê disso acontecer, mas os inscritos que perderam a sanidade vendo os vídeos antigos sempre serão eternos. Então eu entrei no modo Delivery Express, é o jogo mais complexo do Domingo Legal que já existiu. E o jogo fica ainda mais complexo, porque dá pra você escolher entre diferentes personagens. Agora que a gente já escolheu o Boca de Nike, a gente só precisa escolher o nosso carro. Então eu fui com Exódia. Boca de Nike. Para. Mano. David Jones e Dark Souls. Esse aqui é um acontecimento de live bem específico, só que, querendo ou não, isso daqui aconteceu hora ou outra. Em resumo, Gema Please já reagiu por uma hora a um react de Dark Souls feito pelo David Jones. E agora deixa eu explicar como foi essa história. Como é que foi? É de conhecimento geral que o Vitor é apaixonado por Dark Souls. Muita gente até pensa que ele ama mais DS do que Castlevania em si. Não esse DS, esse daqui. O David Jones, em uma das suas jornadas gamers pra buscar conteúdo pro canal, achou a mina de ouro da internet moderna. Então ele resolveu fazer um react de uma speedrun do jogo. Só que é aí que entra o detalhe. O David Jones é aquele tipo de aluno que vai apresentar o trabalho, lê a parte que ele decorou, e na hora que a professora manda uma pergunta sobre o assunto, o Dava trava. E nesse caso a professora era o Gema Please. A parada que deixa a situação do David mais apertada, mano, é que se ele fizesse uma pesquisa breve antes de fazer o vídeo, não ficaria tão feio pra ele. Você precisa ter pelo menos um conhecimento básico do game pra poder entender o que tem na tela. E se alguém que gosta do jogo vê um mano falando de uma parada que não entende, com certeza vai ficar uma merda. E meus amigos, não é pouca gente que gosta de Dark Souls. O Vitor reagiu a esse vídeo dele. Cara, eu ainda não tive a oportunidade e também a vontade, sendo bem honesto, de jogar esse jogo, mas todo mundo fala, inclusive ontem, que eu, ontem assim, pra mim, né, não sei quando esse vídeo vai tá no ar, mas é, eu ouvi pessoas falando, tem Dark Souls, tem outro negócio de Souls aí, tem vários nomes com Souls aí, mas eu sei que tem o Dark Souls, tá ligado? E até agora eu não joguei esse daí. Me falaram até que se eu fizesse o gameplay disso aí, daria memes e tal. Enfim, quem sabe um dia. Ele reclamou pra cacete, não teve outra. E fora isso, ele ainda explicava as gafes do David Jones. Eita. Essa live não teve dedo no cu e gritaria. Foi só um react bem chateado. Só que vida que segue. Eles dois não estão brigados por causa disso. E bom. Bom, águas profundas. Ih, rapaz. Será que ainda vai ter o abismo ou algo do tipo? Gema Please versus fumando. Parece ironia viver em um mundo onde o Vitor não fumaria, mas isso já aconteceu uma vez e foi explicitamente no YouTube. Esse acontecimento marcante aconteceu na série Gema Please Live Action, Season 2, Episódio 1. E é um bom momento para inserirmos o Gema Please Live Action nesse vídeo. O Gema Please Live Action se iniciou com um vídeo que o Vitor nem cogitava em postar. Só que para alegria do público, ele postou e todo mundo foi a delírio ao ver imagens que com certeza vocês não estão prontos. Gema Please sem barba em 2016. Oxi. Esse primeiro episódio é uma continuação espiritual da cozinha do Vitei. É a mesma coisa, só que com a câmera melhor. O segundo episódio, que já é o final da Season 1, muda completamente de rumo e se torna uma coisa épica, radical e com personagens muito importantes pra trama. Detetive Kung Fu Charlie Wu. E também outro personagem icônico que é Snoop Dogg branco? Oxi.
Na segunda temporada dessa série incrível, foi adicionado o personagem Capitão Sensei, que já aparece com um dos seus traços de personalidade sendo colocados em prática. Meu Deus. O cara fuma. Só que para aqueles que não perceberam, o Capitão Sensei é o Vitor, família. Que ao invés de colocar um efeito de fumaça para simular o cigarro, o cara entrou tanto no personagem que ele literalmente fumou para gravar essas cenas. Meus amigos, é assim que se faz cinema. Brabo, brabo. Sacrificando o pulmão pra poder fazer uma pra coisa real. Pra quem não esperava, tem um jogo no estilo Smash Bros. Onde o Vitor aparece. Super Splash Tube é um jogo criado pelo O Programador. Um cara que usa seus conhecimentos de criação de jogos e, obviamente, programação pra criar conteúdo pro YouTube. Dessa vez, ele criou um jogo que unia vários YouTubers pra poder se estourar em uma competição. Ao maior estilo de jogos como Brawlhalla, Multiversus e Smash Bros. Nesse jogo, o GemaPlease aparece com o nome Clara Please, referência à Clara do Ovo. O motivo desse nome é que o programador tava fazendo o jogo sem o consentimento dos youtubers. Então ele não podia usar o nome dele sem permissão. Se vocês quiserem baixar o jogo, saibam que ele tá disponível de graça na Steam. É um game bem simples, mas que tira umas horas de entretenimento. Legal, vou dar uma olhada lá. Resident Evil 4 é o tipo de jogo que tem mais mod do que gente no planeta. Temos mods apenas pra diversão e risadas. E temos mods que transformam a experiência do game a um nível absurdo, que nem parece que foram feitos por uma equipe de fãs, e sim pela própria Capcom. Eu tô claramente falando de Presidente Lula. Esse mod, criado pelo GemaPlease mais novo, troca o modelo dos danados pelo modelo do velhinho mais bombado do Brasil. E uma curiosidade é que nesse mod também existe a presença de algo relacionado a peixes, que o Vitor colocou pra assustar o Arthur, que sim, tem medo de peixes. O download desse mod, infelizmente, não está na internet, pois nas palavras do Massacration Hermes, ele não tinha nenhum site pra hospedar o download. Pois é, meu mano Luiz, essa fica pra próxima. Bom, então tá. E o Tibequistão é a nação que o Tiba comanda com seu braço de aço. E por muitos anos, essa nação foi escondida do resto do mundo por conter uma tecnologia inovadora que tá anos-luz da compreensão de qualquer país. Nossa. O GemaPlease confirmou a existência desse lugar quando ele usou a imagem do Tiba segurando a bandeira em uma das suas lives. E se não bastasse isso, o Gema se prestou a criar o hino desse país. Segue um trecho dessa belíssima composição. Ah, manda pra nós. Tiba passa, te abufa. Aceita? Tibeque estão arrombados. Que vibrador tem o drip do maestro. Dá um abismo aí. Lenda japonesa, ativo passeado. Mano. Voltando aos canais antigos do Vitor, muito é falado dos seus curtas maravilhosos, como por exemplo, União Gangster, que claramente foi a principal inspiração para o poderoso Bundão. Nesse curta, o Vitor do primeiro ano do ensino médio era um traficante que tentava vender coisas ilícitas para gangsters, o famoso Pozinho da Alegria. Também existe o curta de terror Palha Assada, que carrega a poderosa frase: Porra, mãe! Me caguei todo! A parada mais bizarra e que entra pra esse tópico é que nessa época o Vitor não era o único que gravava suas altas aventuras. Ai, outros alunos da sala também tinham o canal. E essa pérola se chama Warner Brocha. O Vitor não aparece nos vídeos desse canal. É outro grupo de amigos fazendo suas sketches e dando risada sem nenhum compromisso. É bizarro que, se pararmos pra pensar, algum desses caras poderia ter seguido o mesmo caminho que o GemaPlease seguiu. Talvez em um universo paralelo isso tenha acontecido. No site do Warner Brocha é explicado que o canal parou pois os integrantes foram pra faculdade e não tinham mais tempo pra fazer os vídeos. Ler isso meio que dá um ar de saudade e também de tristeza. Os manos se prestaram para explicar tudo para a galera que acompanhava na época. E querendo ou não, eles tinham muito carinho pelo que eles faziam. Talvez eles nem cheguem a assistir esse vídeo. Mas Warner Brocha, vocês foram muito fodas. Legal. É, os caras viram que, né, fazer a faculdade, no caso para eles, era a melhor solução, né? Então, enfim, é isso. Você escolheu o que é melhor para você, né? Essa parada aí. O começo da carreira musical do GemaPlease foi meio zoado. O MC VV não tinha o necessário pra gravar seus raps. Só que ele tinha um sonho e uma câmera cybershot com áudio amaldiçoado. Nossa. Pra poder gravar as músicas dele, ele precisava gravar um vídeo cantando. Jogar no editor de vídeo, que provavelmente era o Movie Maker, tirar a parte do vídeo porque ele só queria o mais puro néctar musical. E se o Vitor errava, ele ligava a câmera outra vez e tinha que regravar o vídeo inteiro. Ei. Porque ele não sabia cortar o áudio pra colocar a parte certa por cima da parte errada. Putz. Outra coisa que atrapalhava nesse processo é que a entrada USB da câmera era atrás da bateria. Então Ei. Ele precisava literalmente desligar ela e ligar de novo toda vez.
Todo Nossa. Grande músico tem que começar de algum lugar. É. De fato. O prelúdio. A ideia cagada que os moleques tiveram e ficaram a um tris-nariz de dar tudo errado. Isso é Schiavones. O Jackass Gaúcho. Eu acho que essa é a série do Gema Please que todo mundo se lembra quando citam o Vitor do passado. E também porque existiam os dois volumes de Schiavones no canal Gema Please. A galera mais antiga ainda conseguiu assistir esses vídeos. O Schiavones é um projeto que o Vitor teve com vários amigos de querer imitar o Jackass. Só que eles acabaram indo muito longe nessa ideia. E gravaram muitas, mas muitas cenas dele se quebrando. Tem cena de gente andando com o sapato pegando fogo. Tem gente levando lapada nas costas com lâmpada. Tem o Vitor estourando a janela com roupa de Papai Noel, e a lista só aumenta. O fim do Schiavones foi totalmente plausível, considerando que a mãe de algum dos membros deve ter reclamado muito que o filho tava chegando em casa todo arrebentado. Só que parando pra pensar, a ideia de ter uns adolescentes se quebrando na internet não é algo muito rentável. E o pior de tudo é que esse era o YouTube antigo, época em que era terra de ninguém realmente. Na internet. Schiavones, descansa em paz. Se você tem medo de doppelgangers ou então duplicatas escondidas pelo mundo, esse tópico não é pra você. Principalmente se tu que estiver assistindo for o Vito, tu tiver esse medo. Porque a gente tá falando do Vonitrix, o sósia do Gema Please. Esse canal extremamente subestimado, literalmente é uma réplica perfeita do Gema Please. Só que não no sentido ruim, pois o cara faz isso na ironia. Ele literalmente copia os vídeos antigos do Gema em todos os detalhes, até mesmo na edição. E isso demanda tempo e esforço, porque o cara provavelmente vê os vídeos várias vezes pra roteirizar as falas do Gema Please. Fora isso, até a capa do vídeo, a descrição do canal é idêntica da Gema Please. Esse cara realmente merece respeito pelo esforço que ele colocou só pra fazer uma zoeira. Oxe. Primeira vez que eu ouço isso de forma Antes positiva. Antes que me perguntem, tem coisas mais pessoais que eu resolvi não colocar nesse iceberg. O Gema Please é uma figura pública e seria muito punk fazer isso. Então é melhor deixar essas paradas de lado e pegar só as partes mais tranquilas, que são de conhecimento geral. Esse vídeo nem foi um iceberg direito, ele só teve a estrutura de um. Isso daqui tá mais pra uma homenagem ao Gema Please. Legal. Um mini documentário falando das histórias do cara, e eu realmente quis fazer isso. Eu coloquei meu coração pra fazer esse vídeo, e a ajuda do Ip também foi essencial. Já fez um ano que eu criei esse canal, e a razão de eu ter continuado com ele... Ah, aquele era o Ip falando. Quanto tempo tem esse vídeo, cara? Realmente foi o Gema Please. Tipo, é muito surreal um cara que eu admiro tanto comentar em um vídeo meu, nem que sejam poucas palavras. Isso daqui foi um tapão da vida pra eu continuar fazendo o que eu faço. Claro, eu ia continuar a fazer vídeos e querendo ou não, uma hora ou outra, eu ia acertar o caminho e começar a fazer vídeos bons de verdade. Só que o Gema Please foi a centelha pra eu me motivar e me esforçar ao máximo no que eu queria fazer. Mesmo que você queira muito algo pra sua vida, não é todo dia que você acorda motivado pra ir atrás. É verdade. Tem dias e dias, tá ligado? É verdade. Isso tava acontecendo comigo. Eu não tinha frequência, eu não tinha assunto, eu não tinha experiência. Eu não fazia roteiro e nem nada do tipo. Eu era noob pra caralho, e o primeiro roteiro que eu fiz foi uma fanficzaça sobre o Jogando Foda-se e o Dancing Eggs, fazendo tudo no meme e com uma voz séria, só pra deixar o negócio mais meme ainda. E olha só o que aconteceu, esse vídeo chegou no Jogando Foda-se. Eu não sei o que eu estaria fazendo agora, porém só de ter alguém que fez a minha adolescência lá, irmão, isso foi foda pra caralho. Eu agradeço muito pelos 7k de inscritos que estão no canal. Não são 10k, não são 100k, não são 1 milhão. Talvez um dia vai ser. Só que 7k Caraca. Pra mim... Pô, mano. Pelo amor de Deus. E pra finalizar, esse vídeo também é uma homenagem à comunidade do Jogando Foda-se. Toda a galera que tá sempre lá presente nos comentários e deixando a parada mais divertida. Legal. Eu coloquei um pouco de mim mesmo aqui no final do vídeo. Talvez eu nunca mais faça isso se eu for fazer. Perdão aí, mas... Eu faço, família. Eu faço. O pai é estralado, o pai é bitolado das ideias. Muito obrigado. De verdade. Valeu, Daishi. Cara, esse vídeo é antigo então, mano. É muito antigo esse vídeo aqui então. Provavelmente. Eu não queria mostrar esse meu lado pra você enquanto eu fazia a missão, só que eu realmente fiquei muito feliz. Enfim, né? Eu já tô há 1 ano aqui. Eu já concluí a minha missão e agora eu quero o meu pagamento. And what would be? Eu quero a localização da minha filha. Oxe! Bom, esse vídeo aqui ele tem 1 ano, cara. Ele não é tão antigo assim, mas engraçado a voz do Eui. Eu não sei, eu acho que foi o Eui que tava fazendo aquela outra parte do junto com ele aqui, né? Na hora de falar. Pareceu que a voz dele tava mais nova, assim. Parecia que era tipo de um rapaz de 15 anos, sei lá. Não consegui nem reconhecer, na moral.
Enfim, eu posso estar falando alguma merda aqui, cara. Eu sou muito desligado também algumas vezes. Enfim. Bom, gente, tá aí. Esse daí foi o vídeo do Dashin, Dashkawa aí trazendo pra nós aí sobre o Gema Please, né? Que, como bem ele falou, não é meio que um iceberg. Ele só botou na estrutura, mas foi mais como uma homenagem. Eu achei muito legal isso, cara. Na moral, é muito divertido e é muito bom e importante, né? Quando chega alguém que você, de repente, até considera, né, chegando ali nos seus comentários, te dando um apoio, te dando força, eu acho mó da hora, tá ligado? Então, sempre quando eu vejo alguém que eu conheço até, ou, sei lá, quando eu percebo que o cara, ele é um canal pequeno, já teve vários vídeos aqui que eu já reagi, que já vi, tá ligado? E eu percebi que o cara tinha potencial, então tinha, eu fazia questão de assistir, ou pelo menos comentar, falar alguma coisa lá pra poder dar aquele tipo de incentivo de falar, cara, olha só, eu cheguei até aqui, não cheguei assim, tipo, em 1 milhão ainda, tá ligado? Agora eu tô com 140 mil inscritos, né? Mas pra quem tá começando agora, tipo, 100 mil inscritos, é como se fosse um sonho distante. Pra mim, era como se fosse um sonho distante. Eu nunca imaginei que eu fosse chegar onde eu cheguei hoje. Mas quando eu vejo um cara que ele tá ali pros 10 mil, às vezes nem isso, às vezes não chegou nem no mil, mas eu vejo que o cara tem potencial, eu faço questão de comentar, pô, dando um apoio, tá ligado? Se der, eu faço a reação também. Eu acho mó da hora fazer isso, porque, querendo ou não, pode ser que seja, tipo, alguém como o Dashin, por exemplo, né, que tem aquele potencial que você enxerga e depois vai estar lá na frente. E às vezes essa centelinha, como ele falou, pode ser um impulso, né, pra a pessoa chegar mais longe, tá ligado? Então, eu achei muito maneiro essa atitude também do Gema Plus, né, de fazer o comentário e tal, e enfim, meio que ajudar o Dashin nessa forma. E o Dashin não desistir também, né, porque realmente não é todo dia que a gente tá afim. Eu mesmo, esses dias, eu tava meio mal também, as coisas que estão acontecendo aqui. Eu tô querendo conquistar umas paradas com a minha esposa, a gente tá tendo muita dificuldade, então isso, as pancadas da vida acaba meio que desanimando a gente às vezes, tá ligado? Eu falo por mim, mas não é todo dia que eu tô com aquele ânimo pra vir fazer vídeo, mas eu procuro vir pra poder, né, trazer coisas legais pra vocês também, e é isso. Gostei demais do vídeo do Dash, se vocês quiserem mais vídeo dele, deixe nos comentários pra gente poder ver juntos, tá bom? Eu vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima, e valeu!